Já estamos de volta e para você que nos assiste da capital e do interior do estado, esse é o seu Aqui Tem, onde você encontra as melhores ofertas, os preços mais baixos da cidade, né, Matheus? E que ofertas e que preços e que parceiros comerciais. Para você que quer anunciar conosco é muito fácil. É só entrar em contato com esse número aqui e falar com a nossa área comercial. Eu tenho certeza absoluta que já no sábado que vem eu e Manu estaremos aí na sua loja fazendo aquela festa, divulgando a sua marca e vendendo muito bem os seus produtos. Com certeza, e a gente quer falar com você que está assistindo a gente, a nossa produção tá a todo vapor. Manda um WhatsApp pra gente conversar um pouco melhor, saber de que bairro você tá nos acompanhando. Você tem a opção também de nos seguir lá no Instagram e dar aquele super like na nossa página no Facebook, Programa Aqui Tem SBT Amazonas. Agora, pessoal, essa semana agora a Manu trabalhou, mas trabalhou muito, trazendo sempre as melhores promoções pra você. Eu duvido você acertar quem que você vai chamar agora. Eu sei. Quem é? Eu vou chamar Transbyshop, a melhor loja para você que quer ser uma revendedora e ter um dinheirinho certo todo fim de mês. Pessoal, roda então. Transbyshop, as melhores promoções. Gente, quando eu falo de moda, moda completa, você aí de casa que me acompanha todo sábado no Aqui Tem, sabe que eu falo de quê? Transbyshop, aqui que eu tô, no segundo piso da loja do centro, chegando ali no setor da moda masculina para acompanhar um super lançamento da PZK. Você quer conhecer? Quer revender Transbyshop? Quer saber como é que faz? Fica aqui comigo agora, novidades no Aqui Tem Transbyshop pra você. Vamos lá! Hoje eu tô aqui com o Paulo Santangelo, ele que é gerente de marketing, porque PZK, Transbyshop, trouxeram novidades. Há 3 meses começaram com esse segmento masculino e agora as camisas que ganharam gosto do público, não é isso, Paulo? É verdade, a gente tá com umas camisas bem bacanas aqui. Olha só, a gente tem essa daqui, que é a lisa, que na realidade é a básica, né? Eu acho que todo mundo gosta de uma camisa básica, lisa e tal. Nós temos elas de todas as cores, sabe? E todos os tamanhos também. A gente começa desde a PP até a GG. Temos uma outra camisa pra mostrar pra vocês agora. Essa cor aí é linda. Esse modelo também. Fala pra gente. Na verdade, essa aqui é parecida mais ou menos com a que eu tô usando. Claro, só que essa é lisa, né? Com os detalhes na manga. E aqui, pra pessoa mais discreta, que não gosta muito de camisa chamando muita atenção e tudo mais, eu acho que ela é bem interessante, assim, pra esse tipo de público. E também é discreto. A gente tem mais uma opção aqui. Mostra essa daí pra gente, Paulo. Aqui já é um pouco mais incrementada, com listras. Ela tem umas listras sutis aqui, ó, na parte azul. Eu não sei se vocês conseguem ver aí. Ela tá mais assim, tem essa listra branca embaixo. Continua com as listras com esse detalhe na manga e na gola também. E também tem esse modelo em outras cores, cores diferenciadas pra você aí de casa. Vou mostrar essa amarela também, incrível. Essa amarela é toda lisa. Não tem quase detalhes, entendeu? Então essa daqui é pra quem gosta só da questão da cor, entendeu? Quem gosta mais da coloração da roupa, que quer uma camisa social, é uma camisa polo na realidade, então eu acho que ela é bem legal também pra esse público. Gente, vocês conferiram aí camisas lindas da marca PZK, que faz o maior sucesso aqui na Transbyshop. E hoje a gente tá com essa super novidade, não é isso, Kennedy? Isso, Manu. A PZK Jeans veio com sucesso total, vários modelos de calças, tá? Nós temos calças, todas essas calças são de jeans, temos calça preta social, um jeans mais lavável, é um jeans especial, só que a PZK tem, ela é a marca exclusiva da Transbyshop, tá? E nós vestimos o homem completamente completo, nós temos calça, camisa, camiseta, tudo a PZK jeans. E aqui na Transbyshop tem essa facilidade na troca de mercadoria, né, Kennedy? Isso, a cada 30 dias da mercadoria que você comprar, você não vendeu, você retorna à Transbyshop, a Transbyshop pega essa mercadoria de volta, tá? Entra com um saldo pra você e você leva a mercadoria nova pra ser revender. Transbyshop em 2 endereços em Manaus, aqui no centro e também lá na Avenida Altaz Mirim, na zona leste da cidade. Vem pra cá, Transbyshop, garantia de preço baixo e venda certa, sempre com as melhores ofertas no Aqui Tem pra você. Vem pra cá. Pessoal, então Transbyshop é realmente tudo isso. Todo sábado tem novidade no Aqui Tem pra você, mas anota essa dica. Além do lançamento com a marca PZK, a loja também oferece pra você diversas opções do segmento feminino, como, olha só, Pitbull, Les Alés, Lança Perfume e muito mais. Venha brilhar, torne-se uma revendedora de sucesso. Revenda também os produtos Luísa Mota Semi Joias e faça o sucesso, faça a cabeça das suas clientes. Aqui eles facilitam o parcelamento, você pode levar sua mercadoria em até 10 vezes em todos os cartões. Vem pra cá, Transbyshop, em 2 endereços. Garantia de sucesso absoluto pra você. Bom,
pessoal, quando eu falei pra você que a Mirai tem tudo em tecnologia e que a tecnologia iria invadir o seu lar, eu tava brincando não, viu? Aqui nós temos garrafas térmicas, nós temos televisores, nós temos aqui tudo pro seu dia a dia ser mais confortável e muito mais bacana. Agora é o seguinte, ó, uma pergunta minha aqui. Será que a Mirai tem som automotivo? Eu comprei um carro novo agora e eu queria muito trocar o meu som. Deixa eu perguntar aqui no vendedor. Fala! Danilo, é tu, velho, beleza? Beleza, tá tranquilo. Cara, a minha dúvida é o seguinte, ó. Nós temos aqui muitos telespectadores que têm carro, enfim, né? É, a Mirai, além de computador, smartwatch, telefones celulares, enfim, a tecnologia pura, nós temos aqui som pra carro? Sim, nós temos os melhores som pra carro. Matheus, eu até posso te mostrar aqui, a gente trabalha com a marca Pioneer. Olha só, Pioneer. Pioneer é top. Vem cá, vem cá, vem cá. Douglas, vem cá, Douglas. Vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá, vem cá, Matheus. Eu tenho aqui pra te mostrar hoje uma central multimídia da Pioneer. Essa central multimídia é uma central multimídia completa, na qual ela vem GPS já integrado, que você pode estar fazendo atualização se você estiver em outros estados, né, em outros lugares. Você pode baixar a atualização? Pode baixar a atualização. Vai ter Bluetooth já integrado, okay, né, uma tela fixa de 6.2 polegadas, na qual ela é touchscreen, né, e custa um valor de R$2.399. R$2.399 por um preço, por um produto realmente incrível, com um preço mais incrível ainda. E o parcelamento com a gente é até 10 vezes sem juros, pessoal. 10 vezes sem juros. 10 vezes sem juros, o melhor produto do mercado, com o melhor atendimento e com o melhor vendedor. É nóis? Embala um então que tá levando agora, beleza? Mirai, Mirai, beleza. Simbora! Muito bem, para você que acompanha a gente agora, nosso programa está aqui na Mirai. Pessoal, essa imagem é uma imagem feita pelo drone. Olha que bacana, uma super imagem. Você pode controlar esse drone. Eu vou conversar com o Nailton, tudo bem? Vem cá agora a nossa câmera. Vem cá, Nailton, tudo bem? Como é que você está? Tudo tranquilo. Me diz uma coisa, esse drone você encontra aqui na Mirai com o menor preço de Manaus. Essa linha é top, né? Top. Esse é o Mavic Pro, né? Primeiramente, como tu já falou, a câmera dele é uma câmera de 12 megapixels, né? Com filmagem 4K. Mas tu também pode filmar em Full HD. Preço especial então nesse produtão pro nosso clientaço de casa agora. Ele tá de R$7.299 por R$6.999. E parcelamos em 10 vezes sem juros ainda. R$6.999 em quantas vezes? 10 vezes sem juros. 10 vezes sem juros aqui na Mirai, meu amigo, minha amiga. Drone de qualidade, Mavic Pro, com o melhor preço de Manaus. É onde? Aqui na Mirai. Prazerzão de falar com o Paulo. Tudo bem, Paulo? Como é que você tá? Tudo bem, Matheus. Eu gostaria de te apresentar esse novo lançamento maravilhoso da Canon, é a T7i. T7i! Essa câmera é realmente incrível, né? Com certeza. Ela tem um alcance muito bom, tem 24.2 megapixels de resolução, tem 40 pontos de foco, muito bom. É o seguinte, essa lente é uma lente top, né? Isso mesmo, ela vem acompanhando a lente 18-55 para você tirar foto tanto de curta quanto de longa distância. Com preço especial. Agora é o seguinte, preço, meu amigo, minha amiga, preço é aqui na Mirai. Preço nessa máquina? Então, você pode levar em todos os seus cartões de crédito em 10 vezes sem juros. R$499,90 em 10 vezes sem juros. O que, que foi, Kelson? O que foi? O nosso gerentaço, vem cá. Kelson, tá... tudo bem, Kelson? Como é que você tá? Tudo jóia? Beleza, Matheus. Olha, para quem vem agora falando que viu no programa que tem R$200 de desconto no lançamento da Canon T7i. Opa! Então baixou mais ainda, rapaz. Se o gerentão falou, tá tudo certo, viu, gente? Se, olha, R$200 de desconto pra você então agora. Fica aí 10 de quanto mais ou menos aí? 10 de R$479. R$479. Vem cá, Paulo. Vem cá. Com certeza, essa equipe show vai te atender aqui com o melhor atendimento, com o melhor produto e com o melhor das máquinas Canon. Vem pra cá, Mirai. Você que gosta de tecnologia, aliado a um bom preço, um super atendimento e mais de 40 anos de história, é por isso que o Aqui Tem indica Mirai. Pessoal, Mirai em dois endereços, Amazonas Shopping e Manauara Shopping, e o nosso e-commerce também, mirai.com.br, no Facebook e Instagram, lojas.mirai. Aqui tem, tem Mirai. Já tá por aí, Douglas. Eu também já estou pronta nas Óticas Americanas da Avenida Eduardo Ribeiro para trazer preço baixo para você. E olha, sempre na segunda quinta-feira do mês de outubro, no dia 12 de outubro, além, claro, do Dia das Crianças, foi também comemorado o Dia Mundial da Visão. E agora tem uma novidade para você. Óticas Americanas está com coleção nova, lançamento para você aí, nosso telespectador do Aqui Tem. Eu tô super curiosa. E você também? Vem comigo conhecer.
Óticas Americanas sempre inovando com grandes promoções, mas hoje tem lançamento nesse sabadão. Para você que está me assistindo agora, quer ter um óculos de marca, um óculos exclusivo, um óculos de grife com preço especial? Eu vou te dar uma dica aqui nas Óticas Americanas. Quando você vier nessa unidade da Eduardo Ribeiro, procura o Jefferson, que entende tudo sobre óculos aqui na loja, e já pede de cara logo um desconto, diz que assistiu a gente no Aqui Tem, e ele vai te atender com muita cortesia, com muita gentileza, porque o atendimento aqui é personalizado. Jefferson, bem-vindo ao Aqui Tem. Marcas exclusivas com preços especiais, não é isso? Com certeza. Nós temos a nova linha também de Vogue, que chegou pra gente, tá? Que é uma linha de metal com fio de nylon, com design super diferenciado, com a cor que pode se adequar a qualquer estilo de mulher que gosta de ser bem estilosa. Quanto que a nossa telespectadora vai poder pagar nesse óculos estiloso? Também é bem discreto, né? Da Vogue, é um modelo feminino. Fala o valor dele pra gente. 12 vezes 54. Essa mulher super estilosa pode estar levando esse Vogue pra casa, tá? Agora sim, vamos pra próxima armação. Essa aqui, linda. Você ia falar da Dolce & Gabbana, não é isso? Isso mesmo. Dolce & Gabbana, que é super estiloso, com design super diferenciado, tá? Hoje em dia, na atualidade, super na moda, que é um material todo em acetato e resistente, tá? E ele pode estar levando pra casa em 12 vezes de 75. Já pode estar levando para casa esse material, essa peça, e ficar super estiloso no seu trabalho, na sua casa e no seu lazer. A gente tem mais um modelo da Anna Hickman. Temos sim. Esse modelo aqui é um modelo super diferencial, que ele é dual fashion, tá? A arte dele é reversível, pode trocar de cor aqui e botar aqui, ó. Pode estar tanto na tonalidade da mesma armação, quanto trocar de cor. Assim você pode estar no ambiente e mudar do seu ambiente e mudar também o estilo da sua armação. O valor dele pra gente? São 12 vezes de 70 reais, ela já pode estar levando esse dual fashion pra casa da Anna Hickman e ficar super estilosa. A gente tem agora um modelo de sol, que é um Ray-Ban, né, Jefferson? Isso mesmo, é um Ray-Ban estilo aviador, que a gente chama de caçador também, tá? Super estiloso, unissex, tanto pra homem quanto mulher, eles podem estar usando e ficar super estiloso e poder passear em Manaus, na praça, na Ponta Negra, e sair se divertir por aí com os amigos. E o principal valor dele pra gente? 12 vezes de 104, ele pode estar saindo aí super estiloso pra você, mãe, pai, filho, que quiser levar pra casa. Tá, Jefferson, agora tira o óculos pra olhar cara a cara pro nosso telespectador que tá nos assistindo agora. E faz um convite pra quem tá em casa, pra quem tá aí vendo o Aqui Tem nesse sabadão, pra vir aqui nas Óticas Americanas da Avenida Eduardo Ribeiro. Isso mesmo, aqui nas Óticas Americanas, Avenida Eduardo Ribeiro, você pode estar trazendo a sua família, tá? Os seus amigos daqui, e nós vamos fazer esse orçamento pra você, e você vai sair super feliz daqui, porque a sua idade é o seu desconto. Olha, ainda tem promoção rolando, Jefferson já falou tudo, eu só vou te falar o seguinte, Óticas Americanas são 23 endereços espalhados por toda a cidade, com certeza vai ter sempre uma bem pertinho de você. Óticas Americanas, vem pra cá! Falei, melhor preço de Manaus com certeza lá, né? É, eu concordo com isso perfeitamente. Pessoal, é o seguinte, eu e Manu, já chegamos à conclusão rápida aqui. O melhor preço de Manaus você encontra aqui no nosso programa Aqui Tem, lógica. Lógico, Óticas Americanas é Óticas Americanas, né? Claro, eu adoro ir nas Óticas Americanas. Todas as vezes que eu saio de lá, é muito difícil sair só com uma armação diante de tantas opções que a ótica oferece. Os melhores preços de Manaus, com certeza, você encontra nas Óticas Americanas. Pessoal, intervalo comercial bem rápido. Você toma uma água rapidinha, volta pro sofá, porque daqui a pouquinho tem mais promoção e tem, com certeza, o melhor produto pro seu dia a dia. É, eu vou ajeitar o cabelo, daqui a pouco a gente volta com muito mais ofertas pra você. Não sai daí. Aguenta aí.